Olá, feliz dia! Um dia abençoado para todos nós. O ser humano, um ser divino que se cobriu de corpo carnal, portanto, a sua essência é a vida de Deus. Tome uma percepção maior a respeito disso, assistindo agora ao programa Aceite Anoyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! Em sua palestra de hoje, o preletor Carlos Alberto da Silva explica os profundos significados da célebre afirmação: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. No quadro Dica de Leitura, a jovem Amanda de Andrade Mendonça comenta o título diário de elogios. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Aceite Anoyê para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800-770-2600, de celular para 0 operadora 11 5014-2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800-770-2600, de celular 0 operadora 11 5014 2209, ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Aceite Anoyê, agora em suas mãos. Há pessoas que só se lembram de Deus no dia do sorteio do consórcio ou quando ficam presas no elevador. Ou seja, desejam alcançar a graça antes de despertarem para a fé. Por isso, aprendemos na Aceite Anoyê a seguir a máxima bíblica: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, conforme nos explica em sua palestra de agora o preletor Carlos Alberto da Silva. Olá, muito obrigado. É para mim uma grande alegria estar aqui e poder dirigir algumas palavras sobre o ensinamento da Aceite Anoyê. Desejo a todos um excelente dia, uma semana realmente maravilhosa e que possamos, dentro do pensamento que o homem é filho de Deus, realizar todos os nossos desejos. E no dia de hoje estudaremos um tema muito interessante. Que tema é este? Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. E, como livro-texto, estarei utilizando o livro Convite à Felicidade, volume 1. Este livro, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, é de fato um livro extraordinário. Como eu disse agora, volume 1 significa que tem também o volume 2. E eu recomendo a você que está começando, assistindo esse início deste bate-papo, que pense seriamente em adquirir os 2 livros, os 2 volumes, Convite à Felicidade, volume 1 e volume 2, porque são livros realmente de fácil leitura, agradável leitura, mas que traz um despertar, uma conscientização realmente maravilhosa para a vida de todos nós. Aqui vou ler então um trecho para que a gente possa iniciar finalmente esse estudo. Jesus ensinou: buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. E ainda aduziu: o reino de Deus está dentro de vós. Precisamos conhecer primeiramente o que é Deus e o que é o reino de Deus que está dentro de nós. Muitas pessoas com fé religiosa errada, sem conhecer o Deus que está dentro, dependiam do Deus exterior e se iludiam pensando que orar é implorar a Deus. Deus jamais se contentará com o ato covarde de implorar chorando a um Deus exterior, esquecendo-se que Ele está dentro de cada um.
Deus que está dentro de nós é a força vital interna, a sabedoria interna, o amor interno. Conhecer perfeitamente a força vital, a sabedoria e o amor que estão dentro de cada um e exteriorizá-los é o significado de buscar primeiro o reino de Deus. Praticar tudo isso conforme a justiça, a ordem do reino de Deus é o significado de buscar a justiça de Deus. Em outras palavras, podemos dizer o seguinte, que Deus habita dentro de cada um de nós e que o mundo em que nós sentimos como sendo o mundo real, o mundo que nós percebemos através dos cinco sentidos, sendo reflexo da nossa mente, ele justamente será então aquilo que nós acreditarmos que ele é. Podemos dizer assim, eu vejo o mundo como um mundo cheio de dor, cheio de sofrimento, assim ele se concretizará. Mas se eu reconhecer primeiramente dentro de mim o reino de Deus, reconhecer dentro de mim a vida perfeita de Deus, naturalmente quando eu passar a olhar o mundo exterior a mim, eu enxergarei um mundo diferente. Eu passarei a ver que se eu vejo que Deus está dentro de mim, eu olho para as pessoas ao meu redor e vejo Deus dentro delas também. Eu olho, por exemplo, para a natureza e vejo Deus dentro da natureza também. Eu olho para os meus pais e vejo na figura dos meus pais, eu vejo a manifestação do grandioso amor de Deus. Enfim. Quando eu reconheço o reino de Deus dentro de mim, eu sou capaz de perceber que o reino de Deus está ao redor de todas as coisas. O reino de Deus está dentro do reino mineral, dentro do reino vegetal, dentro do reino humano. Então, ou seja, isto é uma coisa fundamental para que a gente possa experimentar a verdadeira alegria. Se a tua vida não está da maneira como você gostaria que estivesse, se todos os seus sonhos não se concretizam, se aquele ditado que diz que casa de ferreiro, espeto de pau, aplica-se exatamente no que você está vivendo agora, meu amigo, minha amiga, pare por um instante e vamos pensar juntos. Vamos fazer uma reflexão. Eu convido você a reflexionar. O que é Deus verdadeiro? Na Sitchonoye, nós aprendemos que Deus é um só. Acreditamos verdadeiramente nisso. Embora pareça existir deuses diferentes, a grande realidade, a grande verdade é que Deus é um só. Por isso também acreditamos que todas as religiões, as verdadeiras religiões, elas emanam de um Deus único. Deus único, que é amor infinito. Ele, quando percebe a necessidade da humanidade, de acordo com o período, ou seja, de acordo com a época, de acordo com o povo, ele se manifesta naturalmente de acordo com aquela necessidade. E este Deus único, aprendemos na Sitchonoye que é o Deus do amor, o Deus da misericórdia. Quando a gente estuda o Antigo Testamento, nós lemos uma descrição de Deus, às vezes, que pode nos levar a acreditar que Deus é um Deus que castiga, é um Deus que exige sacrifício, é um Deus que está o tempo todo a nos testar. No entanto, na verdade da vida, que é a coleção fundamental onde contém o ensinamento da Sitchonoye, composta por 40 volumes, no volume 11 desta coleção, nós aprendemos lá, o Dr. Masaharu Taniguchi, o professor Masaharu Taniguchi, ele faz a interpretação do Antigo Testamento. E lá nós vamos compreender que, na verdade, este Deus apresentado desta maneira corresponde a Deus em forma de lei. Deus, que é amor imparcial, ele se manifesta através da lei. E a lei, então, ela é dura, ela é justa. Mas eis que vem Jesus Cristo e nos ensina que Deus, além de ser lei, ele também é amor. E prestem bem atenção. Esse Deus do amor é que a gente precisa compreender que ele existe aqui, agora. O Deus do amor, e Jesus afirmou, Deus é amor. E o que é esse amor?
O amor é o reconhecimento de que eu e o outro somos um só. E quando reconhecemos, então, Deus do amor, naturalmente passamos a reconhecer que eu e Deus somos um só. E quando reconhecemos este princípio fundamental, que Deus é amor, e sendo eu filho de Deus, eu também, a minha essência é também o amor. E é o amor que vai fazer com que tudo que esteja fora do lugar se ajusta no seu respectivo lugar. É através do amor que uma família, ela começa a ser reconstruída. É através do amor, da manifestação do amor, que uma família consegue resgatar o filho, o irmão que está ali perdido no meio das drogas. Então, não é sermão duro, não é nada além do amor que é possível resgatar isso daí tudo. Nesse tempo que eu tenho de prática do ensinamento da Seichonoye, e olha que interessante, já se passaram 28 anos desde que eu tive a bênção de despertar para esse ensinamento de amor, o ensinamento da Seichonoye. E nesses 28 anos, não só a minha vida eu vi se transformar, a vida da minha família toda eu vi se transformando. E como que ela se transforma quando a gente desperta para esse amor de Deus? Mas não só a vida da minha família eu vi transformar, como eu vejo a vida de milhares e de milhares de pessoas se transformando. Lares são refeitos, vidas são reconstruídas. E como que isso é possível? É quando eu passo a ver, que manifestar através das minhas práticas, através das minhas palavras, através, enfim, dos meus pensamentos, esse mundo que Deus criou, que é perfeito. Então, se Deus é perfeito, a razão me diz que tudo que Ele faz é perfeito também. Portanto, pensem comigo, é impossível que Deus possa ter criado um pai imperfeito. É impossível que Deus possa ter criado um cônjuge imperfeito ou qualquer coisa imperfeita neste mundo. Sendo assim, se Ele não fez nada que seja imperfeito, a pergunta é, por que eu vejo tanta imperfeição na minha vida? Por que as coisas acontecem de forma tão assustadora? Por que existem doenças? Por que existe a violência? Por que existe a desarmonia, a incompreensão? Por que que existe a discórdia? Existe porque a mente, em estado ilusório, reconhece isso como verdadeiro. E o mundo em que vivemos, que chamamos na Seichonoye de mundo fenomênico. E o que que vem a ser o mundo fenomênico? É o mundo da projeção. O mundo verdadeiro, o mundo que Deus criou, tal qual descrito no Gênesis, no capítulo 1, é o mundo perfeito que chamamos na Seichonoye de mundo da imagem verdadeira. E este mundo existe aqui agora. Mas, por reconhecer através da mente embaçada, através da lente embaçada da mente, nós reconhecemos todas essas coisas negativas que citei há instantes como algo verdadeiro. Então, levados por essa ilusão, e através da lei mental que diz que o mundo é reflexo da mente e que aquilo que eu reconheço manifesta-se de forma concreta, eu vejo então a minha vida se transformar nesse circo de horrores. Mas tal qual quando temos um pesadelo à noite e despertamos às vezes ofegantes, assustados, até desesperados, quando despertamos que isso não existe, que Deus não criou situações desse tipo, nós temos aquela sensação de alívio. E mais, a gente consegue modificar o todo na nossa existência. E a gente começa a olhar, então, de repente, quando eu desperto daquele pesadelo, achando que aquilo existia verdadeiramente, eu olho, de repente, um belo dia para meus pais, e sem que nada especial tenha acontecido, sem que nenhuma mudança significativa no comportamento deles tenha se manifestado, eu sou invadido por um sentimento de gratidão tão grande por ter esses pais, por ter essa família, por fazer parte dessa família, de fazer parte dessa linhagem familiar, que uma emoção invade meu coração. E a partir desse momento, eu olho tudo ao meu redor, olho tudo ao meu redor. Eu percebo então que algo está diferente. Olha que interessante, o mundo é o mesmo, as pessoas são as mesmas, o ambiente é o mesmo,
Mas porque você agora não é o mesmo, tudo se torna diferente. E a gente começa a conseguir construir aqui agora o paraíso, tal qual é o reino de Deus. E aí, então, a gente pode se dizer que nesse momento eu alcanço a verdadeira liberdade. E olha que interessante. Nós aprendemos, através do ensinamento de Jesus Cristo, algo fundamental. Ele disse, a verdade vos libertará. E qual verdade maior para despertarmos, se não essa? Sou filho de Deus. Sou perfeito aos olhos de meu Deus. E se sou perfeito aos olhos de meu Deus, tudo o que faço é perfeito também. Ainda que se manifeste temporariamente imperfeições na minha atitude, no meu comportamento, na atitude e no comportamento das outras pessoas, sendo isso um estado provisório, se eu voltar a minha mente para a mente de Deus, se eu ligar o meu coração ao coração de Deus, naturalmente aquilo que está em dissintonia com aquilo que é verdadeiro, naturalmente desaparece. E aí eu vejo, então, sentir, surgir em minha vida a verdadeira alegria. É isso, meu amigo, minha amiga, que a Seitione propõe. Você pode transformar-se agora. Por isso, não espere que a tua vida vai mudar de uma hora para outra sem nenhum esforço. Às vezes as pessoas me perguntam, meus familiares, meus amigos, quando eu comecei a praticar o ensinamento da Seitione, me questionavam, mas quanto que eu tenho que pagar para fazer parte da Seitione? Eu costumo dizer que, na verdade, o preço é um tanto alto. E que preço que é esse? É um preço que dinheiro nenhum no mundo consegue pagar. O preço exigido é o esforço. Então, ou seja, é o esforço em apreender a verdade, em compreender a verdade, que vai fazer com que a minha consciência mude e então eu seja dono do meu próprio destino. Então não espere que a tua vida vai mudar simplesmente porque o preletor vai chegar, vai fazer a oração, não que não fazemos, fazemos sim. Mas simplesmente porque ele orou ou porque eu fui na palestra, assisti, eu estou ouvindo agora o programa através da TV, ou então estou assistindo através do YouTube, ou então estou acompanhando o programa da Seitione através do nosso programa de rádio, ou qualquer outra rede social, eu penso que isso será o suficiente para mudar. O que pode acontecer, talvez, é o seguinte, de salvar os seus ouvidos. Até tem uma historinha interessante que os preletores antigamente contavam na Seitione, que certa ocasião uma pessoa que praticava o ensinamento, que conhecia o ensinamento da Seitione, morreu. Mas quando chegou no céu, disse que só as orelhas conseguiram entrar, outra parte do corpo não entrou, porque só ouvia e não praticava. Claro que é uma historinha apenas para descontrair. Mas não adianta só a gente ouvir, senão pagar o preço do se esforçar. E quando nós pagamos o preço do se esforçar, meus amigos, aí sim a gente vê o resultado concreto na nossa vida. E é essa a proposta que eu tenho para fazer a você neste momento. Então que você ligue agora para nós. Ligue para o 0800-770-2600 se você estiver ligando de um telefone fixo. Ou então, se você ligar do celular, você deverá ligar 0 operadora 11 5014 2209 ou ainda acessar o site da Seitione www.sn.org.br. E se você colocar mais uma barra e digitar lá Livraria Virtual, você vai descobrir caminhos extraordinários para você começar essa caminhada e transformar a tua vida da forma como você deseja. Eu recomendo, naturalmente, como estou baseando-me no livro Convite à Felicidade, volume 1, é claro que eu não posso deixar de recomendar este livro, mas você irá encontrar inúmeros outros títulos que com certeza fará a grande diferença na tua vida, como faz na vida de milhares e milhares de pessoas. Então, ou seja, vamos juntos conhecer o ensinamento e praticar o ensinamento. Se você já conhece há tempos os ensinamentos, então pratique-o de verdadeiramente na tua vida. E para facilitar isso, existem as nossas associações locais, onde ocorrem reuniões semanais.
Existe o Domingo da Seichonoye. Então ligue para também um desses números, ou então entre em contato no endereço eletrônico que eu acabei de informar e pergunte onde tem uma Seichonoye perto de mim e vá participar. Nós temos ainda academias de treinamento espiritual. E o que, que é a academia de treinamento espiritual? Onde, no mínimo, por 2 dias, nos retiramos e fazemos como se talvez a forma de maior conhecimento seja retiro espiritual. Mas chamamos na Seichonoye de treinamento espiritual. Informe onde tem um seminário perto de você e vai participar. Enfim. Pratiquemos o ensinamento que liberta, o ensinamento que nos faz compreender que somos filhos de Deus e que aqui agora podemos fazer a nossa vida uma vida melhor, espelhando o reino de Deus, pois assim é a vontade de Deus. E aí podemos orar, finalmente, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Deus abençoe a cada um dos senhores, a cada um de vocês que nos assistiu nesse instante. Muito obrigado, muito obrigado. Em outubro, 2 eventos imperdíveis estão chegando. Nós declaramos transcender todo o sectarismo religioso, reverenciando a vida, viver em fiel obediência à lei da vida. E é com este sentimento de reverência que vamos participar com muita alegria e emoção do 19º Encontro Nacional em Prol da Pequena Vida, em Fortaleza, Ceará. Vamos juntos reverenciar a vida e manifestar o amor, conhecendo também o trabalho que ocorre na Fundação Grande Harmonia e no Centro de Educação Integrada de Maracajaú, CEIMAR, instituições que aplicam a educação da vida da Seichonoye. Reeducar-se para educar. Confira o pacote preparado especialmente para você. Passagem aérea São Paulo-Fortaleza, Fortaleza-Natal, Natal-São Paulo, 2 noites de hospedagem em Fortaleza e 3 noites em Natal com café da manhã, translado aeroporto-hotel-aeroporto e também para Maxaranguape, visita ao Parque Aquático Manoa Parque, onde começaram as atividades da Fundação Grande Harmonia, mergulho, Show Cultural de Maracajaú, evento especialmente preparado para a caravana da Seichonoye, com apresentação de danças, música, folclore e muito mais. Para informações e conhecer outras opções de pacote, entre no site www.sni.org.br/educadores. sni.org.br/educadores. É a Seichonoye com você em todos os momentos de sua vida. Muito obrigado! O Diário de Elogios é uma publicação diferente do que você já viu. Tem uma função prática bem interessante na medida em que ajuda a modificar o conteúdo da sua mente de negativo para positivo. Então, confira no quadro Dica de Leitura de Agora com a jovem Amanda de Andrade Mendonça. A minha dica de leitura de hoje é o Diário de Elogios, que através dele eu pude perdoar a minha avó, que eu sentia muita mágoa por a gente já ter brigado bastante, e eu pude perdoá-la procurando uma coisa por dia que fosse boa nela, coisas simples como a comida, o suco, qualquer coisa que ela fizesse de bom para mim, eu escrevia no Diário de Elogios, e hoje nós nos damos super bem, e assim, ela me ama muito, eu a amo muito também, e o sentimento é verdadeiro, recíproco e, assim, só harmonia na minha casa. Você que nunca fez contato conosco e quer saber mais sobre a Seichonoye, ligue em nossa central de atendimento e receba na porta da sua casa uma revista totalmente grátis. Anote aí, 0800-770-2600. Ligue, preencha um cadastro e alguns dias depois, tem em mãos uma publicação cheia de palavras positivas e textos que levantam o astral. Mas atenção! Nossa central de atendimento funciona de segunda a sexta-feira, das 7h45 às 17h30. Aos sábados até às 15 horas e domingos e feriados, só pela parte da manhã. Vale lembrar que só ganha a revista quem estiver ligando pela primeira vez. 0800-770-2600. Ligue, preencha seu cadastro e ganhe uma revista da Seichonoye.
Associação de Assistência à Criança Deficiente, a AACD, presta atendimento médico, terapêutico e psicológico a milhares de pessoas portadoras de necessidades especiais. Sua tradição em prol do social fez com que artistas, personalidades e o povo brasileiro se unissem para uma maratona televisiva anual, que é o Teleton. Há 8 anos, a Seite Noé do Brasil se somou a esse projeto e arrecada entre os líderes, os adeptos e os simpatizantes quantias que são remetidas 100% à AACD. Doe junto conosco! E sinta um duplo mérito espiritual, o de fazer o bem e o de fortalecer ainda mais a histórica tradição da família Seite Noé. No aspecto social, é claro. Procure uma de nossas sedes e lá efetue uma doação nos cofres personalizados. Doe também via internet em nosso site www.sni.org.br/teleton. Junte-se a nós na campanha do Teleton 2013. É, sentimentos bons foram despertados em nossos corações depois que assistimos ao programa Seite Noé, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Orar põe um fim nas noites interiores. Um novo sol nasce em você e tudo ao seu redor fica iluminado. Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita, e renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Muito obrigado. Até breve, aproveitem bem as dicas aprendidas hoje. Aqui, ser feliz é só querer. Tchau, tchau!